Maxuzão, tô entrando. Tu viu a filmagem que tá aparecendo? Ah, pode ser. Oi, galera! As meninas, posso entrar? Eu posso entrar? Eu posso entrar na festa? Posso entrar? Pode, Ari! Eu quero entrar sem pagar! Vamos lá! Meu irmão aqui! E aí, moleque? Agora eu vou filmar o preso! Vou filmar o preso! Pera aí, depois eu vou! Vamos lá! Rafaela, você tá aí, Rafa? Beijinho para mim. E aí, moleque? É pro vídeo do site. Aê, arregaçado. E aí, DJ? A casa do DJ, olha pra cá, DJ. Vai faltando! Olha lá!